Com esses tempos difíceis que estamos passando, as lives no YouTube estão sendo um sucesso, contando com milhares de pessoas assistindo simultaneamente. E para os designers é uma ótima oportunidade, pois os artistas precisam de um layout, arte de divulgação, flyer e etc. Pensando nisso, hoje vamos aprender como criar um flyer de live no Photoshop, um verdadeiro passo a passo com elementos atuais e exatamente tudo o que você precisa saber para começar a explorar esse mercado. Fala galera, começando mais uma aula da Escola do Design e hoje eu vou ensinar para vocês como criar esse flyerzinho aqui, ó, da Marília Mendonça, divulgação de lives. Vou ensinar exatamente tudo que eu usei aqui, ó, essa iluminação, os desfoques, tudo mesmo, beleza? Também vou ensinar como fazer um tratamento aqui para o artista ficar com a qualidade perfeita. E no final, vou mostrar ali um tratamento para foto já com as cores, que você vai gostar muito. Então, acompanha até o final, não perde nada esse vídeo. Também vou disponibilizar todo o material que eu usei aqui, ó. Tem bastante coisa legal, essas madeiras, tem esses aqui que é o nosso background, tá? Essas lâmpadas. Então, o comentário fixado já tá todo o material junto com o PSD da aula para você estudar com a gente. Agora vamos lá pro Photoshop aprender logo como criar esse flyer. Beleza, galera? Então, aqui no Photoshop, vamos apertar Ctrl mais N pra gente criar um novo documento. O documento vai ser 1080 por 1080, 300 de resolução, 16 bits, padrão de cores RGB, beleza? Que a gente não vai imprimir, vamos ficar só na web, então vai ser RGB. O fundo tanto faz e sRGB aqui, ó, no perfil de cor e vamos apertar em criar. E a primeira coisa que a gente vai fazer é adicionar um fundo aqui, ó, que vai ser isso aqui, ó, textura branca. Então vamos adicionar, apertar Ctrl mais T e segurando Shift mais Alt a gente aumenta ele aqui, ó. Agora vamos vir em arquivo, colocar incorporado novamente, vamos adicionar essa texturinha aqui, dá um OK, Ctrl mais T, Shift mais Alt, a gente aumenta proporcionalmente, deixa ela aqui. Vamos mudar esse modo de mesclagem para sobrepor, ele vai ficar assim meio estranho, mas agora vamos adicionar um curvas, que a gente consegue melhorar ele, ó. Para adicionar o curvas, vem aqui, ó, no canto inferior direito, nessa bolinha, e aperta em curvas. Então vamos vir aqui agora e vamos tirar um pouquinho essa parte de baixo, que é as sombras, tá? Aqui embaixo significa as sombras que a gente tem no tecido, nos dois. E aqui é o realce, então vamos tirar um pouquinho também. Assim mais ou menos tá bom. E agora vamos colocar um equilíbrio de cores, a gente conseguir também dar uma arrumadinha aqui neles. Então vamos aumentar um pouco o vermelho, ficar um pouquinho mais próximo possível do nosso flyer. E vamos tirar esse aqui do amarelo. Tirar, mas é para deixar ele mais amarelado, né? Deixar mais ou menos assim. Voltar aqui no curvas, dá uma aumentadinha aqui. É mais ou menos assim, tá perfeito. Vamos pegar agora, apertar nessa primeira camada de equilíbrio de cores, segurar o Shift aqui na textura branca, nossa primeira camada, Ctrl mais G, vamos criar nosso fundo aqui, ó, BG de background. Agora vamos adicionar a madeira, tá? Essa madeira aqui, ó, da grade que tá por fundo. Então, arquivo, colocar incorporado, é essa aqui, ó. Vamos adicionar ela, beleza? Lembrando que todos os arquivos estão aí. E vamos adicionar a redonda também, aquela madeirinha redonda. Então, arquivo, colocar incorporado. Vamos aqui nessa madeira. Ctrl mais T, Shift mais Alt para a gente diminuir ela proporcionalmente. Proporcionalmente. Vamos colocar ela mais ou menos aqui, ó. Tava pegando só um pouco dela. É, beleza? Por aqui. Subir um pouquinho aqui, ó. Não, é, por aqui tá bom já esse aqui. E nessa aqui, ó, dessa madeira mais redondinha, vamos apertar Ctrl mais U pra gente tirar um pouquinho dessa saturação dela, que ela tá bem estourada. E vamos tirar um pouquinho também a luminosidade, pra ela ficar um pouquinho mais escura, porque ela não precisa chamar tanta atenção. E por último, vamos adicionar esse desfoque que eu coloquei aqui nela, tá? Desfoque, ela ficou bem desfocada. Esse desfoque é muito simples, só você vir aqui, ó, em filtro. Esse é o desfoque gaussiano, que eu uso bastante, então. Bem, desfoque gaussiano já estava até aqui, ó, 9,2, vamos dar um OK. Ah, e lembrando também que é importante você adicionar os desfoques, os filtros, com elemento em objeto inteligente, beleza? Aí se você quiser vir e mudar o desfoque, você só dá dois cliques em cima aqui, ó, já vai abrir a telazinha, você consegue mudar. Então também vamos adicionar essa cevada, eu acho que é cevada, né? Esses espigo aqui, parecendo um espigo de trigo e tal. Então vamos adicionar ela, dá um OK, Ctrl mais T. Shift mais Alt, lembrando sempre diminuir de forma proporcionalmente. Vamos colocar ela mais ou menos aqui e nela também vamos adicionar um desfoque, mas a gente vai usar outro desfoque que vai ser o de movimento. Então, filtro, desfoque, desfoque de movimento. Vamos dar uma aumentadinha aqui, ó, deixar mais ou menos no 10, tá bom? E o ângulo aqui pode deixar nesse aí mesmo, 40. Então, aqui desse lado, eu lembro que eu acabei usando duas. Então, ó, segurando Shift e o Alt, a gente aperta aqui, ó, arrasta pro lado que o Photoshop já vai fazer uma cópia dessa espiga. Espiga, cevada, eu vou falar de cevada se não for.
acontece. Beleza? Então vamos pegar ela aqui, deixar um pouquinho essa cópia aqui, vamos deixar aqui embaixo, ó. Mais ou menos aqui. E agora vamos novamente Shift mais Alt, a gente vai arrastar para esse lado aqui, essa cevada, e Ctrl mais T. Agora a gente vai fazer o quê? Apertar com o botão direito aqui e virar horizontalmente, elas ficarem assim meio que iguais. Fechou? Que coisa a gente volta aqui depois quando a gente adicionar a amarilha, a gente vem e volta. E novamente, ó, vamos apertar na primeira camada, segurar o Shift aqui, ó, na cevada, nessa última camada da cevada, Ctrl mais G e vamos colocar cevada. Opa, ficou até errado. Cevada, beleza? Agora vamos adicionar essas lâmpadas aqui, ó, e também vamos adicionar a iluminação que eu criei com elas, que vai ser bem interessante. Então, arquivo, colocar incorporado, essas lâmpadas estão aqui, ó. Percebe que ela tá sem nenhuma luz. Mas primeiro vamos fazer o quê? Vamos colocar os filtros. Eu apliquei os dois filtros que eu já ensinei. O gaussiano, diminuir um pouquinho ele aqui, ó, deixar na casa dos 7,2 tá bom. E eu adicionei também o desfoque de movimento. Então, vamos colocar os dois. Só que o movimento estava até mais. Vamos deixar no 25. Vamos aumentar um pouquinho o gaussiano. Aqui, ó. Perfeito. Para criar essa iluminação é bem simples. Então vamos criar uma nova camada vindo aqui, ó, do lado da lixeira. Nesse negocinho. Vamos apertar a tecla B para poder abrir nosso pincel. Vamos ver, ó. Deixar a dureza dele no zero. Vamos aumentar ele um pouquinho aqui também, ó. E aqui, ó, nessa cor amarela mesmo que eu usei, que é o FCC928, um amarelo bem da hora. Vou aumentar aqui ele, ó, com fecha-colchetes. Ixi, tá até fazendo barulho o computador. Ignora, beleza? Vamos dar um clique aqui, ó. Agora vamos até diminuir ele por aqui, ó, pra não fazer esse barulho. Vamos mudar as cores agora pra branca. Vou pegar essa cor aqui de baixo, ó, deixar ela no branco. Dá um clique aqui, ó, no seletor de cores e subir tudo no FFFF. E vamos dar um clique aqui no centro, ó. Beleza? Agora a gente vai vir e vai mudar o modo de mesclagem pra divisão e já cria essa luz, ó. Normal e comando de mesclagem de visão já cria. E é bem interessante sempre trabalhar aqui, ó, clarear, subexposição de cores. Esse clarear até o cor mais clara sempre é interessante para criar luz. Então vamos pegar aqui, ó, criar um grupo com eles. Vai ser lâmpada 1. Vamos colocar mais ou menos aqui, ó, Ctrl mais T e vamos diminuir ele do jeito que eu já ensinei aqui, mas agora segurando o Alt, tá? Poder ficar certinho, colocar ele mais ou menos aqui. E vamos fazer a mesma coisa, Shift mais Alt que a gente fez aqui na cevada, tá? E vamos arrastar ele para esse lado e vamos só dar uma viradinha aqui nele, ó. Mais ou menos assim, isso aqui eu vou até dar uma diminuída. E vamos dar o nome para lâmpada 2. Deixar aqui, ó, lâmpada 2. Agora vamos adicionar a amarilha, tá? Então vamos vir em arquivo, colocar incorporado, vamos adicionar a amarelinha. Ela já tá no recorte, peguei essa imagem no Google mesmo, tá? Então já tá tudo recortado, tudo certinho. Ctrl mais T, vamos dar uma diminuidinha nela. Deixar ela mais ou menos, ela ficou mais ou menos aqui, né? Aqui tá bom. E ela já vem objeto inteligente, então vamos vir aqui, ó, Ctrl Shift A para abrir o Camera Raw, para a gente não ter trabalho de abrir. Tá carregando aqui. E vamos começar a arrumar ela aqui, ó, um pouquinho. Então vamos aplicar um pouquinho mais amarelado nela, deixar a temperatura mais quente, porque o Flyer tem a base de cor amarela. Vamos colocar um pouquinho mais de rosa aqui também. A luminosidade eu vou colocar bem pouca, tá? Aqui 0,15. O contraste eu vou tirar. Vamos deixar tirar bastante dele. É, vamos tirar. Deixar um pouquinho menos de contraste. Cerca de menos 50. Realces. Coloco, né? Deixa no zero aqui que já tá bom. Já tá bem realçada a imagem por causa da exposição. As sombras. Por causa da roupa, vamos aumentar um pouquinho elas aqui, ó. Deixar mais ou menos no mais 15 por conta da roupa. Acho que nem mais 15, mais 10 já fica legal já. Os brancos agora, o que que a gente pode fazer? Vamos dar uma tiradinha então. Vou tirar só um pouco. Menos 17, perfeito. Agora aqui nos pretos. Como a gente já deu uma. Aumenta, será? É, aumenta que a roupa ainda tá bem escura. Então vamos deixar aqui mais 15. A claridade, que é o efeito que eu mais gosto aqui, vamos aumentar. Vou aumentar aqui um pouquinho para deixar mais ou menos na casa dos 50. O desembaçar dá para deixar não muito, mais 7. E aqui a vibração, vamos aumentar para deixar no mais 5. E a saturação também vamos deixar no mais 5, tá? Pra dar um tchan mais aqui na roupa dela. Agora vamos vir aqui, ó, nesse detalhe, nesses dois triângulos. Também vamos aumentar a nitidez. Dá um zoom aqui, ó, dando um clique só na tela, consegui dar um zoom. Na casa dos 25 aqui a nitidez já tá bom. E vamos aumentar aqui, ó, a luminescência também, que é bem interessante. Faz um tratamento bom na pele, ó. Vou dar um zoom aqui, ó. Já com bastante zoom. Sem a luminescência, ela já meio que faz um tratamento com uma base e tal, bem maneiro. Então vamos tirar um pouquinho aqui do zoom. Acho que aqui já tá bom, que depois a gente vem e volta e vamos dar um ok. E agora vamos adicionar esse efeitozinho aqui, ó, de leve que eu coloquei amarelo atrás dela. Então vamos dar um Ctrl mais J nela.
colocar aqui embaixo. Agora apertar a tecla G para abrir o lata de tinta. Se não tiver o lata de tinta, você vem aqui, ó. Se tiver esse degradezinho, você dá um clique com o botão direito, coloca na ferramenta do meio. Vamos apertar X para inverter as cores e vamos dar rasterizar o objeto aqui. Vamos dar um clique, ó, segurar o Ctrl e arrastar aqui, ó, já tá toda amarela aqui atrás, tá? Então vamos deixar um pouquinho aqui atrás dela. Vamos mudar esse modo aqui pra qual? Vamos colocar luz direta, que tá interessante. Vamos diminuir bastante a opacidade, porque é só efeitozinho só básico aqui atrás. Só que não tanto, né? Acho que cada de 60 tá bom. Também vamos adicionar um efeitozinho, ó, como essa luz que tá vindo de cá tá pegando meio que no rosto dela, né? Então vamos colocar esse efeitozinho, criando uma nova camada, apertando B novamente. E vamos dar aqui, ó, um clique próximo do rosto dela, na cor amarela. Segurando o Alt, ó, vai aparecer esse quadradinho, essa setinha para baixo. Você dá um clique que vai criar uma máscara de corte. Então vai acabar pegando essa cor que a gente criou aqui, apenas nela. Então vamos colocar aqui, ó, mais um pouquinho para cá. Vamos também mudar o modo de mesclagem para divisão, né? Como ele tá meio que clareando. Vamos aumentar também ele. E vamos colocar só aqui no canto do rosto dela. Esse aqui que tá vindo da esquerda, esse efeitozinho que tá vindo da esquerda. E vamos segurando o Alt e o Shift, a gente duplica e coloca um que tá vindo aqui de trás, ó. Um pouquinho no cabelo dela também, que seria o desse lado aqui, ó. Até um pouquinho mais forte. Beleza, mais ou menos assim. Achei que esse aqui ainda tá pegando muito no rosto. Vamos dar uma ajeitada aqui com a setinha do mouse, ó. A gente consegue ajeitar. Beleza, tá bom aqui. Vamos colocar um brilhozinho aqui atrás dela, então vamos criar mais uma camada. Vamos deixar aqui atrás de tudo e vamos fazer o mesmo negócio. Apertar o B, só que agora eu vou aumentar bastante o meu pincel, ó. Deixar mais ou menos assim, vou dar um clique, vou apertar o X para inverter as cores, vou diminuir ele agora, ó. E vou dar um clique aqui no meio, vamos mudar o modo de mesclagem para divisão. Vamos apertar a tecla V para abrir, para pegar o mover aqui, a primeira ferramenta, e vamos colocar esse efeitozinho, ó, bem atrás dela, só para dar esse charme e tal, um brilho a mais nela. Então beleza, vamos criar um grupo aqui com tudo, colocar Marilinha. Ah, e também tem que colocar o logo, né, aqui dela. Essa madeirinha aqui também. Então, no arquivo, colocar incorporado. Pegar a madeira, já tá até aqui perfeitinha. Diminuir ela um pouco. Deixar mais ou menos. Opa, dá um Ctrl Z. Diminuir ela aqui. Beleza, vamos deixar ela embaixo de tudo. Não, deixar só embaixo daqui, beleza? Ela tava mais ou menos aqui, né? Então vamos vir aqui também, arquivo. Agora vamos colocar o logo que eu também peguei da internet, já recortado. Vamos deixar ele branco apertando Ctrl mais U e aumentando toda a luminosidade dele. E agora Ctrl mais T pra gente poder dar aquela diminuída aqui, ó. Já deixar certinho esse logo. Vamos também diminuir um pouquinho mais. E aqui tá perfeito. Vamos criar um grupo aqui dentro com o nome logo. E vamos deixar ele um pouquinho mais pra cá. Um pouquinho. É assim, tá bom. Vamos aumentar toda a Marília também, que eu acho que no Fly eu deixar ela um pouquinho maior. Aqui tá bom já. Deixa carregar. Vamos subir ela um pouco. E perfeito. E vamos pegar essa espiga, cevada aqui, tanto faz. Colocar um pouquinho mais pro lado aqui. Aqui já tá bom. Vamos também adicionar uma sombra aqui nessa madeira que a gente acabou de criar. Então, dois cliques em cima dela. Vai abrir o estilo de camadas. Vamos vir em sombra projetada. Aumentar um pouquinho o tamanho dela. Opacidade já tá bom. A expansão também, colocar um pouquinho mais para baixo, ó. E perfeito. Agora vamos colocar essa parte aqui principal, tá? Todos os cantos, tal, que é o nome da live, que também é o nome do CD dela, por isso eu quis usar. Então, arquivo, colocar incorporado, colocar aquela madeira principal. Beleza? Colocar um pouquinho aqui para cima. Ctrl mais T pra gente ajeitar certinho aqui. E acho que no Fly não tava tão pequeno, né? Acho que eu acabei aumentando muito aqui ela. Então vamos só dar uma baixada e diminuir um pouco. É, mais ou menos aqui tá bom. Também vamos adicionar umas regras pra gente conseguir ver melhor aqui tudo. Então vamos vir visualizar, novo layout de guias. E aí vamos deixar 4x4, tá bom? Colunas e linhas ativadas e cada uma com 20. Aí agora a gente consegue ter uma noção maior do centro e colocar um pouquinho aqui, ó. Deixar bem centralizado. Abaixar um pouco. Eu também quero aumentar isso aqui que eu achei que tá muito pequeno, mais ou menos aqui tá bom. E agora vou apertar Ctrl H para poder sair, tá bom? Então só apertar Ctrl H aqui, some e aparece. Vamos colocar o nome do show, né? Todos os cantos que eu também peguei do Google, mas esse aqui eu tive que vir dando uma recortadinha. Diminuir um pouco ele e vamos. Opa, pegou tudo aqui de uma vez. Vamos pegar só ele. Vamos colocar aqui em cima, ó. E vamos apertar Ctrl mais U, aumentar a luminosidade para deixar ele todo claro. Vamos diminuir ele um pouco. Mais ou menos aqui, ó, e vamos, como
Essa madeira aqui, ela tá meio que pro lado, tá meio pouquinho na diagonal. Vamos também deixar todos os cantos. E eu criei um efeitozinho, ó, meio que ele se desfazendo aqui, que a gente também vai criar. É bem simples, é só novamente dar dois cliques aqui em cima. E aí a gente começa a trabalhar aqui, ó, com essa camada. Dá um zoom a mais. Com essa camada subjacente. A gente começa a tirar um pouquinho dela, ó. Se a gente começar a tirar, vai começar a meio que ele se desfazer aqui atrás. Então vamos tirar um pouquinho. E agora segurando o Alt eu consigo pegar só uma e arrastar um pouquinho mais. Deixar aqui na casa dos 70 tá perfeito. Vamos antes e depois, ó, pra gente conseguir dar uma olhadinha como ele tava e como ele ficou. Que ele meio que vai se desfazendo. Agora vamos adicionar aquele YouTube. Aqui o link do canal dela, tá? Aqui embaixo. Então, aqui eu vou colocar incorporado. Vamos colocar o YouTube aqui, ó. Ctrl mais U pra gente deixar ele todo branco. Luminosidade lá é uns 100. E aqui, ó. Como ele tá em objeto inteligente, quando eu venho redimensionar ele, ele vai dar uma sumidinha. Ele fica normal, né? Meio que tira o filtro que a gente colocou. Então o nome que eu usei, a fonte que eu usei pro nome foi essa aqui mesmo, ó, Monte Serrat. A distância aqui deixei no 20, não no menos 20, só no 20 mesmo, 20. E escrevi, eu só tenho que ver aqui certinho onde tem acento o nome dela. Tudo maiúsculo, tá? Maria Mendonça. Beleza. Faltou um N aqui, ó. Foi certinho. Agora a gente vem, sobe e coloca aqui, ó. Ah, e também coloquei uma barrinha, né, para dar como YouTube barra Marília Mendonça. Então vamos colocar aqui, ó, diminuir um pouco. Também vou diminuir um pouco esse logo do YouTube, que tá bastante grande, bem grande. Mais ou menos aqui, ó. Fechou. Opa, não é para pegar tudo. Vamos apertar aqui sobre os dois, ó, YouTube, e aqui, ó, segurando o Ctrl aperto para selecionar os dois e vamos deixar eles aqui centralizado, tá? Criar uma camada e colocar YouTube. Agora Ctrl T pra gente conseguir colocar na diagonal mais ou menos, para ficar no mesmo negócio do todos os cantos e da plaquinha, ó. Beleza, mais ou menos assim tá ótimo. Vamos agora criar um grupo com tudo. Colocar madeira principal. Vamos deixar esse todos os cantos também centralizado aqui na madeira. Então aperta nele, aperta sobre a madeira e vem aqui em cima, centraliza. Vamos centralizar também o YouTube. Perfeito. Eu acho que o YouTube ele tá um pouquinho mais na diagonal com os outros. Então vamos subir ele um pouquinho aqui, ó. Aí já era. E por último, o que falta é colocar esse chapéuzinho aqui também. Só um detalhezinho. Eita, que eu fiz errado aqui. Arquivo, colocar incorporado. Tive que abrir aqui o PSD, primeiro PSD que eu fiz, porque eu não tava achando, tá? Esse chapéuzinho, mas já consegui pegar. Depois eu também vou colocar na pasta, tá? Coloquei ele aqui, criei uma nova camada. Vou colocar essa nova camada embaixo. Vou apertar o B e vou mudar essa cor aqui, ó, pro preto, pra gente criar uma sombrazinha bem simples, tá? Então vem aqui, ó, começa a passar aqui por baixo. Até mais ou menos aqui em cima. Eu só dá subir um pouquinho, já era já. Simplesinho, a gente já cria essa sombra. Criar um grupo com os dois, colocar chapéuzinho. O YouTube, beleza, tá tudo criado aqui nessa madeira principal. Agora vamos aqui embaixo e criar nossa data. Fechou? Então vamos vir aqui embaixo, apertar a tecla T para poder abrir nosso texto. A primeira coisa que a gente vai colocar aqui é o 23. Só que eu não usei essa fonte. No 23 eu usei a Impact. Também vou disponibilizar todas as fontes. Usei essa aqui, ó, Impact, mas não pegou. Dei um Ctrl aqui, ó. E também vou aumentar ela bastante. Não ficou desse tamanhozinho. Ficou mais ou menos aqui no. Aqui mais ou menos tá bom já. Um pouquinho mais, ó. Mais ou menos aqui, ó, nos 30. E eu coloquei menos 40 para ela ficar um pouquinho mais próxima. Ah, e também. Opa, também deixei ela toda branco. Então, apertar novamente o T, ó. Vem aqui em cima no seletor de cores. É, mas tem que pressionar aqui, ó. Dá dois cliques para fazer a seleção das duas. Vem aqui em cima e pronto, já muda. Agora o outro, o Júlio. Eu usei a fonte. Como que é o nome aqui, ó? Tá anotado só as fontes. Blacks. Essa, perfeito. Escrevi Júlio. Tamanho um pouquinho menor, né? Mais ou menos aqui. E também no menos 40. E a cor foi a seguinte: foi a FFD42B. Amarela aqui que eu gostei bastante, bem bonito o amarelo. Deixei aqui embaixo, ó. Só que eu deixei na camada, ele na camada de baixo. Isso, mais ou menos aqui, ó. E também eu peguei o 19 horas, né? Que foi na Monte Serrat mesmo. Então, vou colocar aqui, Monte Serrat, padrão, né? Gosto de usar muito essa fonte aqui. E coloquei 19 HR, opa, maiúscula, né? HRS. Peguei, deixei tudo em branco aqui, ó. Caractere, esse aqui foi o que eu deixei um pouquinho maior. Deixei aqui em 200. Só que também diminui bastante.
Mais ou menos aqui, ó. Só que, perdão, também não foi, foi bold aqui, que eu deixei ele um pouquinho mais forte. É, assim. Deixei aqui entre os dois. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. É, ficou assim mesmo. Voltar um pouquinho. Criar um grupo com os três. Colocar data. E vamos deixar aqui nessa madeira aqui, ó. Logo em cima dessa. Qual que é a madeira? É a madeira, essa aqui, ó. Criar um grupo com eles também. Data mais madeira. Perfeito. Só vamos deixar a data aqui certinho. Eu também coloquei um comunicadozinho que ela deixou na live dela, né? Quando eu tava começando, eu fui ver esses dias, tava lá. Chamando todos os cornos. Então também coloquei aqui, ó, na própria Monte Serrat, chamando todos os cornos. Então vamos dar um Ctrl A para pegar todas. Vamos mudar aqui para Monte Serrat. Essa eu deixei em regular. Beleza, diminui aqui bastante. Deixei em bem pequeno em 5. E a cor, eu deixei em outra cor aqui. Não, deixei nessa cor mesmo, né? Chamando todos os cornos. Mais ou menos assim. Só vou diminuir aqui, ó, pra 5. Beleza, fechou. Ela fica assim nessa zoeira, né? Aí tava lá no começo da live, aí eu também falei, ah, já que é um flyer de divulgação, vou deixar assim também, né? Chamando todos os cornos. Vamos centralizar aqui um com o outro. Fechou. Vamos só pegar a data. Esses dois vamos subir um pouquinho. Beleza, e aqui também embaixo eu também coloquei, passei um preto aqui só para dar um, só para um charme mesmo. Então vamos criar uma nova camada, fazer igual a gente fez com a sombra, colo pegar aqui, ó, é a camada, apertar o B selecionado, aumentar ele, vamos mudar aqui para cor preta, branco aqui para preto e vamos dar uma passadinha aqui, ó, de leve aqui embaixo. Não passei demais, Ctrl Z para voltar. Beleza, fechou. Agora vamos adicionar o Fique em Casa e Cante Comigo. Então arquivo. Ele tá aqui também certinho, ó. Fique em casa, Ctrl mais U. A luminosidade para ele ficar branco. E ele tá sobre essa madeira aqui da grade, né? Então vamos colocar ele já aqui. Já vamos criar um grupo com os dois. Importante sempre deixar tudo organizadinho. Pra poder, pra você não poder se perder, né? Porque tanta layer aqui, tanta camada, a gente acaba se perdendo. Então beleza, deixar aqui organizado. Ctrl T. Vamos diminuir ele. E aí o que é que eu quis fazer? Eu peguei, vi que não tinha nada aqui em cima. Fui, e coloquei aqui, ó. Eita, que foi agora, eu peguei tudo. Deixei aqui em cima. Fique em casa. Recadinho importante também. Se possível, vamos ficar, galera, que esse vírus aí. Logo mais a vacina sai, a gente pode seguir nossas rotinas comuns. Tá difícil aqui, hein? Tamanho, arrumar o tamanho dele. É, beleza, fechou. Ficou até muito grande. Fique em casa aqui, perfeito. E tem o Cante Comigo, né? Tradicional. Fique em casa e Cante Comigo, comigo que a gente viu em tantas lives e ainda vê, né? Cante Comigo aqui. Dá um ok. Vamos aumentar a luminosidade. E diminuir ele também. Mais ou menos do mesmo tamanho. Pra deixar bem proporcional. Colocar aqui. Vou arrastar isso aqui um pouquinho mais pro lado. E vamos deixar assim, ó. Já era, tá bom? Agora o que mais a gente pode fazer aqui? O que eu esqueci de fazer? Esqueci de colocar uma sombra nessa madeira. Então vamos colocar essa sombra nela. Tá bom? Já essa aqui mesmo. Vamos ver aqui. Vamos abrir esse aqui. Agora é só a questão mesmo de arrumar esse pinhal aqui, essa cevada aqui também tá me incomodando. Deixá-las um pouquinho mais pra cá. Dá um Ctrl J aqui, sei lá, elas estão meio transparentes, né? Dá um Ctrl J em cada uma. Ctrl J aqui também pra ela ficar um pouquinho mais forte. É, em si, acho que também esses lampião aqui, ó. Tá muito pra frente, eu deixei eles um pouquinho mais pra trás. Lampião não, né? Essas lâmpadas aqui. Beleza, então é isso. Vamos abaixar a Marília que tá pegando aqui, ó, na cabeça dela. Não é o chifre, não, é só a partezinha aqui, ó. Então vamos dar uma baixadinha aqui nela, com a setinha mesmo. E agora vamos então fazer a última parte aqui, que é a questão da iluminação, tal, fazer o pós. E antes disso, eu quero saber se já deixou o like, já se inscreveu no canal, ajuda bastante a gente. Então, aperta o botãozinho vermelho aí embaixo e o likezinho aí. Para fazer aqui esse pós aqui, o que que eu fiz? Eu coloquei um equilíbrio de cores. Então, eu vim aqui, ó, no ajuste, equilíbrio de cores, é bem legal a gente colocar. Aumentei um pouquinho esse vermelho, diminuir esse magenta aqui, ó, e também diminuir esse amarelo para a gente ficar um pouquinho mais próximo do amarelo. Já deu outra cara antes e depois já melhora bastante. E por último, coloquei uma pesquisinha de cores. Por último, não, antepenúltimo, né? Então, vim aqui novamente e vim aqui, ó, pesquisa de cores. Cadê? Aqui embaixo. E coloquei um fall color. Mas você também pode ir testando aqui, ó. Esse 35 strip aqui também fica legal. Esse drop blues também sempre fica interessante nas artes, mas eu deixei esse fall colors. Mas eu acho que eu vou deixar esse 30, esse 35 aqui, hein? Ou deixa o drop. Putz, só que eu fico mocota sem saber como, qual que eu deixo. Vamos ver o antes e depois.
É que esse drop aí também não mudou quase nada na arte, né? Pra tirar ele. Não mudou quase nada, só... Vamos deixar um Fall Colors aí, qualquer coisa... Eu acho que ele ficou muito claro. Vamos então colocar um Camera Raw, a gente arruma isso aí. Então apertar Ctrl Shift Alt E, pra gente colocar um camerazinha, criar o um Camera Raw. Apertar com o botão direito em Converter Objeto Inteligente. E agora vamos Ctrl Shift A, a gente conseguir abrir o Camera Raw e vamos começar a trabalhar aqui nele. Então o que a gente pode fazer? Eu acho que tá muito amarelo, exagerou um pouquinho no amarelo. Então vamos deixar uma corzinha um pouquinho mais fria e vamos puxar um pouquinho aqui pra esse roxo. Exposição, acho que dá pra gente tirar um menos 5 aqui que já tá bom. Vamos ver o contraste. O contraste também ficou bem alto. Vamos tirar um pouco do contraste. Vamos aumentar um mais 5 aqui na resolução. Na resolução não, perdão, na exposição. Realces, aumenta ou tira. Pode deixar aqui mais 3, pequenininho. Sombras, vamos colocar menos 15. Brancos, dá pra aumentar um pouquinho pra dar um tchan mais nas fontes. Aqui nos pretos aqui, vamos ver. Vamos deixar no zero mesmo. E vamos ver a claridade, que essas madeiras aqui, uma claridade nessas madeiras fica bem maneiro nelas. Então, ficou legal. Cada dos 50, desembaçar. Não vou aumentar muito não, vamos deixar aqui no mais 10. E vamos colocar um pouquinho de vibração, para poder iluminar ainda mais, dar mais cor na PC amarelo. E um pouquinho mais de saturação. Saturação nunca pode abusar, senão acaba com as cores da arte, ó. Saturação... Tem sempre que ou tirar ou deixar na casa do 1 ao 5 já tá bom. Vamos na nitidez, sempre também gosto de aplicar. Também fica legal nas madeiras também. Mas a nitidez não vamos colocar tanto e vamos ver se luminescência. Dá pra colocar também, mas não muito. Mais ou menos um 10. Vamos dar um aqui, vamos ver como ficou. Então já melhorou muito a qualidade das nossas artes. Por isso o Camera Raw, pesquisa de cores, é muito interessante. E uma coisa que eu não tinha falado nas outras artes aqui, nas outras aulas, foi o equilíbrio de cores também, que fica maneiro. E essa foi a quarta videoaula, se não me engano, da nossa série sobre social medias, beleza? Agora um flyerzinho de divulgação, que ficou bem maneiro. Gostei bastante do resultado que a gente conseguiu. Achei que ficou até superior do que isso aqui, ficou mais claro e tal, com mais luz, chamando mais atenção de quem vê. Então rolando o feed, a pessoa vai conseguir ver mesmo, vai falar, opa, live da Marilinha, vou colocar aquela breja pra gelar e vou acompanhar. Então deixa o like aí pra fortalecer o nosso canal, se inscreva, segue a gente lá no Instagram, tá aparecendo aí, ó, arroba Escola do Design Underline, porque alguém já tá com o nome Escola do Design, não posta nada e não deixa eu também usar, mas é isso. Então, agora tá aparecendo dois vídeos aí na sua tela, um outro recomendando, outro YouTube, assiste qualquer um dos dois que vai acrescentar muito na sua carreira como designer, fechou? Tamo junto, valeu e eu fui!